Oi, oi, amiguinhos! Sejam super bem-vindos aqui no Lily Colors, onde você pode soltar a sua imaginação! E já aproveita para curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal, porque o nosso vídeo de hoje está no ritmo do carnaval! O Cascão e o Cebolinha resolveram brincar de corrida de carrinhos e eu já estou super ansiosa para saber quem vai ganhar! Já vou começar colorindo o Cascão e o seu carrinho é todo na cor vermelho. Agora o Cebolinha e o seu carrinho é todo na cor verde para combinar com a sua roupa. Para finalizar, vamos colorir essa rua maravilhosa com muitas cores! Aqui está a dupla mais irada da Turma da Mônica brincando com carrinhos super legais. Temos aqui o antes e o depois do nosso desenho. Espero que tenham gostado e se gostou, já deixa um super like nesse vídeo e se inscrevam aqui no canal. Um super beijo e até o meu próximo vídeo. Tchau!